acompanham pela TV, vocês conseguiram ver? E eu vou até mostrar novamente essas fotos, que é o seguinte, mostrei um registro aqui do Dionísio Carvalho, que é um ativista ambiental, que atua muito tempo em Teresina, e eu mostrei que ele estava fazendo um percurso, 1.450 quilômetros, até a divisa entre o Piauí e o Ceará. Esse aqui, inclusive, é uma das fotos que o Dionísio me mandou agora. Ele me mandou várias fotos, inclusive, que eu vou mostrar aqui para vocês. E ele fez esse percurso a pé, gente. E não estava sozinho, é isso mesmo, Dionísio? Bom dia. Não, foi o percurso de carro mesmo. A gente foi em vários pontos. Tá. Bom dia a todos os telespectadores. A gente fez um percurso de na verdade, 1.354 quilômetros, por cima da Serra da Ibiapaba, vindo do litoral até ali Crateús, Buriti dos Montes, para mostrar essas divisões territoriais que estão, assim, ao nosso ver, ao ver do estado do Piauí, os documentos que temos, que estão irregulares, né? Em 1877, tivemos uma seca muito grande Sim, verdade. No país todo. E o Nordeste sofreu muito, foram quase 3 anos. Dom Pedro II, inclusive, tentou ajudar a região do Ceará, e ajudou de certa forma, porque direcionou os cearenses para a serra. Então, foram mais de 200 mil cearenses que morreram. Então, são pessoas, gerações e gerações, já passaram 100, 200 anos, e aquelas pessoas que eram daquela região do Ceará foram ocupando ali. E é natural que os cearenses digam que ali é Ceará, porque eles são cearenses. Mas, pelos documentos mais antigos que temos, apontam que aquela região é Piauí. Alô, Cíntia? Oi. Dionísio, você foi em todos os municípios do litígio? Bom, Você chegou aí em todos? fui em Chaval, onde a divisão em Chaval, no litoral, é pelo Rio Timonha, então é depois de Chaval. Lá, por exemplo, é interessante porque lá tem a cidade de Chaval, né? A cidade de Chaval, por exemplo, ficou fora, entendeu? Do Piauí, ficou do lado do Ceará. Aí a gente desceu mais um pouco, né? Tivemos que seguir viagem, fomos até Cocal para subir ali para a Serra em Viçosa. E o que a gente observa, o que a gente foi lá mostrar, é que embaixo a gente foi de baixo, subindo a serra até o topo. Os documentos mais antigos apontam que a divisão natural é o topo da serra. É o topo do morro, que é a divisão para a direita e para a esquerda, né? No caso lá, se você ficar em cima do morro, de um lado tem que ser Piauí e do lado tem que ser Ceará. Então, a divisa natural, a divisa oficial, pelas cartas que temos, pelos mapas que temos, é que é no sopé de cima e não embaixo. Os cearenses alegam que a divisão natural é embaixo. Ora, se eu tenho ali pessoas que ocupam mais de 200 anos, que vieram de outro estado, que tem um que o próprio Ceará, que o próprio estado vem dizendo que ali é Ceará, as pessoas vão dizer que é Ceará. Então, é como um piauiense que vai morar em São Paulo, aí hoje tem uma colônia de piauiense em São Paulo, agora lá vai ser São Paulo. Não é bem assim. É isso que a gente tem que mostrar. E as pessoas têm um medo, Cíntia, de que elas vão. Não quero ser piauiense, sou cearense, vou virar piauiense. Não, as pessoas vão continuar cearense. Na É a grande verdade, né, questão lá. Dionísio, na verdade, existe uma campanha muito forte promovida pelos deputados cearense, encampada pelo governo do Ceará, exatamente para criar esse ambiente, né? Esse ambiente de, olha, vocês vão ser piauienses, lá é tudo pior. Existe essa campanha, a gente é perceptível. E aí é óbvio que se você não tem do lado do Piauí nenhum tipo de campanha, nenhum tipo de
de acompanhamento desse caso junto lá às comunidades é natural, até por ser do Ceará, o Piauí nem poderia estar lá dentro fazendo essa campanha, é natural que eles tenham esse tipo de medo, né? Com certeza, a imprensa tem feito uma campanha, a imprensa cearense é inclusive isso, colocando a gente como a que a gente estivesse roubando, tomando, inclusive eles fizeram um mapeamento agora novo, Cíntia, que aponta que o Piauí foi que roubou mais de 50 quilômetros adentro de terra do Ceará, entendeu? Que a gente está tomando terra do Ceará. E eles alegam assim, é engraçado são os comentários na mídia cearense que apontam a gente como pobres coitados, chegam a chamar a gente de piolhentos, entendeu? Dizer que a gente é pobre, dizer que a gente não tem capacidade, entendeu? Ataque xenofóbicos mesmo, de próprios nordestinos contra nordestinos. É assim, uma coisa assim, porque os cearenses se colocam como melhores que a gente. Não é porque temos um estado, nem que seja mais pobre, que não tenha tantas riquezas que foram construídas como o Ceará, que a gente, eles podem diminuir a gente. Riquezas naquela época, a gente tem, Dionísio, nós temos riquezas, temos até mais que eles. O que a gente não tem ainda é o usufruto dessa riqueza. Aí, realmente, nós não temos. E eu queria só complementar isso que você falou, dos comentários xenofóbicos. É que não é só dos cearenses, nem do resto do Brasil não, viu, Dionísio? Cada vez que você posta uma reportagem falando desse litígio, muitos piauienses dizem que são contra o Piauí recuperar as terras, porque dizem que é melhor ficar com o Ceará, porque o Piauí é muito ruim. Muitos piauienses têm esse pensamento derrotista sobre o nosso estado. É muito triste dizer isso, mas é verdade. Vou depois pegar esse recorte e colocar na rede social. Sei que vai ter muita polêmica, mas toda vez sem esse tipo de comentário, sim. Ora, se o Ceará, Cíntia, em 1887, era o pobre coitadinho que estava sem água, que estava na pior, entendeu? Então, a gente cedeu, a licença cedeu não, o Dom Pedro II cedeu aquelas terras para eles, porque eles eram os pobres coitados naquela época. Então, se hoje eles têm são estado rico, por que não ceder para o Piauí? A questão é disputa por riqueza mesmo. Claro, é uma terra muito fértil. Então, nós queremos isso. O Piauí precisa dessa área. É um problema que tem mais de 200 anos, que pode sim ser resolvido. Está na mão do STF. O Exército vai entregar agora em maio. Vai. Por isso que eles estão esperneando, eles não têm muitos documentos a favor deles. Aliás, só tem um, e esse documento tanto é a favor do Piauí como do Ceará. Porque diz que é bem ali, lá em cima da serra, esse documento diz que a divisão ou é lá ou é embaixo no sopé, o documento deles. Mas nós temos documentos de Davi Caldas, de 1868, que mostram, inclusive, a área que deve ser restituída ao Piauí. Temos cartas de 1870, de 1880. Então, temos muitos documentos a nosso favor e outros que eu não sei ainda, que a Procuradoria-Geral do Estado encontrou agora e que já anexou o processo. Eu acho, inclusive, que eles devem estar mais informando a gente de como anda esse processo. E, assim, se eles estivessem tão seguros, os cearenses, que iriam ganhar essa causa, eles não estavam esperneando tanto, Cíntia, viu? Tá certo. Dionísio, muito obrigada pela sua disponibilidade. Parabéns pela viagem. A sua esposa está grávida de quantos meses? 4. Ah, então, o bebê já nasce aí tendo feito esse percurso, né? Muito obrigada, sim, pela sua participação. Saúde para ele, bom dia para você. Obrigada, TV Meio. Obrigado, bom dia. Abraço. Olha, o José Jeová está comentando aqui, dizendo que o pai dele morreu aos 92 anos agora. E o pai dele dizia que a divisa é na queda da água.